Quando a saudade invadiu meu coração, eu senti dentro do peito uma grande ilusão e a vontade de rever a menina do sertão. Me preparei, segui, viajei de caminhão. Quando eu cheguei no terreiro, bati palma no portão. Foi aquela decepção quando a senhora falou: meu filho, como eu sofri quando eu vi a minha flor estirada no caixão, toda coberta com véu, só chamava por o seu nome e o meu. Ela deu o último suspiro, fechou os olhos e morreu.